lote número 9, Civic LX 2000 leilão. Tá na tela. Civic em leilão, 7.200 eu tenho de oferta. 7.200 eu tenho. 7.200 oferta por enquanto. Dou-lhe uma. 7.200 eu tenho de oferta. E se ninguém mais eu vou vender. Dou-lhe duas. E 7.200 reais. E se não mais, tempo da internet é venda. Lote número 105, Peugeot 207, 10, 11, em leilão, 5.600 eu tenho, 5.006 oferta por enquanto. O Wallace 1901 pediu pra gente mandar um beijo. Beijo. Pra Daniela Lopes Facim, diz que ela adora a gente, tá assistindo lá de Guarulhos. Alô, Daniela. Um grande beijo, Daniela Lopes Facim, Guarulhos. Grande beijo, Daniela. 6.400 eu tenho de oferta no Peugeot. X-Line 1011. Ai, ai, é, ai. 6.400. Você fala de mim, né? É, mas. Como que é esse Peugeot? Eu tava imitando você. Não, não, como é que é o Peugeot? X-Line. Ah, mudou. Ai! X-Line. Olá, ai. X-Line. O cara muda rapidinho. 6.400 eu tenho de oferta por enquanto. Menino, menina? É, menino! Condicional do Lima. 6.400. 6 eu tenho, e se não mais de 8, 6 e 8 eu tenho, tô pegando condicional, tô de uma, 6 e 8 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais tô pegando você, condicional, dou-lhe duas, e 6.800, 7.72 eu tenho, e 4 também, 7.400 oferta por enquanto, e se não mais é condicional. Dou-lhe uma. 7.400 eu tenho de oferta por enquanto. 7.6 eu tenho. 7.6 é condicional. Dou-lhe uma. 7.6 eu tenho de oferta por enquanto. E se não mais, estou pegando as de 8. 7.8 eu tenho. 7.8 eu tenho. Ainda é condicional. Uma. 7.800 eu tenho de oferta por enquanto. E se ninguém mais, estou pegando as de condicional. Dou-lhe duas. E 7.800 é condicional. Lote 109 Gol Special, 2122 de leilão, tá na tela, 3.200 eu tenho de oferta, quem dá mais? 3.200 eu tenho, 3.200 por enquanto para oferta, não mais, 3.200 eu tenho, vou vender, dou-lhe uma, 13.200 eu tenho oferta por enquanto, e se 4, 3.400 eu tenho, 6 também, 3.600 eu tenho, vou vender, dou-lhe uma, 3.600 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais eu vou vender, dou-lhe 8, dou-lhe uma, 3 e 8 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais eu vou vender, dou-lhe 2 e 3, 4 mil, dou-lhe uma, 4 mil reais eu tenho de oferta por enquanto, e se ninguém mais eu vou vender, dou-lhe 2 e 4 mil reais, abra a oferta, e se não mais, é venda. Lote número 106, Gol 1.6 Power 2004-5, tá na tela. Tá sem chaves, motor faltando peças, sem correias, tá aí. Faltam peças, 5.608, 5.800, tem por enquanto 6.000, 6.000, 6.000, 6.000, Garcia Lima, e o 200, 6.200 eu tenho de Sombra Londres, 6.200 eu tenho do Can. 6.400, 6.400 eu tenho 6.400, Biratá no Paraná, 6.400 eu tenho por enquanto 6.400 e quem dá mais? É um Gol ponto número 2004-5, 6.600 eu tenho por enquanto 6.600, 6.600 eu tenho 6.800, 6.800 eu tenho por enquanto 6.800 e quem dá mais? 6.800 eu tenho por enquanto 6.800, 6.800 reais é uma oferta por enquanto e vou acolher como lance condicional do Lima, 6.800 eu tenho 7.000, 7.000, 7.000, 7.000 e 200, 7.200 eu tenho 7.200, quem dá mais?
7.200 eu tenho por enquanto. Tá chegando. 7.200 eu tenho por enquanto. 7.2 condicional do Lima. 7.200 eu tenho por enquanto do Can e São Belondres. Invoco ali como lance condicional. Dore duas e R$7.200. A maior oferta é condicional. Do lote 121. Lote 169. Banco da Ecoval vendendo para você, meu amigo. Lembrando, senhores, que haverá um acréscimo de logística, que será falado lote a lote, tá? E lembro também que o IPVA, mano, tá pago. Aí sim. O IPVA tá pago, olha que chique no último. O que você quer mais, hein? Me fala. Mais o quê? Lote 121, Celta do Dois Porteiro, Life 255, R$405, referente à logística, por conta de quem comprar. Ai, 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 ui, ui, ui. Tá aí, filé, hein? Hã? 5.200 eu tenho de oferta por enquanto. Não mais, 5.200 eu tenho. 5.200 é oferta por enquanto. E se não mais, estou pegando o condicional do Lima. 5.200 eu tenho de oferta por enquanto. Direto de Brasília, 5.400 eu tenho. E se não mais, estou pegando o condicional do Lima. 5.400 eu tenho. Aí 6 também, 5.600 eu tenho de oferta. E se não mais, estou pegando o condicional do Lima. 5.600 por enquanto, a oferta por enquanto. E se não mais, estou pegando esse condicional. Dole 2 e 8, 5.800 eu tenho. Condicional do Lima, 5.800 oferta por enquanto. E se não mais, estou pegando o condicional. Dole 2 e R$5.800. E se não mais. Tempo da internet é condicional. Lote número 134, é um Corsa Classic 2004-4, tem R$450 referente à logística, por conta de quem comprar, bate válvulas, R$4.200 eu tenho de oferta, 4.600 eu tenho 4.600 THD, carros de Santa Bárbara do Oeste, 4.800 eu tenho tudo de Indaiatuba, 4.800 eu tenho brinquedo no Classic 2004-4, 4.800, 5.000, quem dá mais? R$5.000 é uma oferta por enquanto, R$5.000 eu tenho de oferta por enquanto, é condicional, do Lima, R$5.000 é uma oferta por enquanto, R$5.000 do THD, e se não mais é condicional, dole duas e R$5.000, se não mais, tempo da internet e 204 agora, 5 e 4 entrou mais uma briga, William, 5 e 4 condicional do Lima, tá chegando, 5 e 400 eu tenho por enquanto, 5 e 4, cadê a Morena Cléo, e tô pegando condicional, dole duas e R$5.400 a mano oferta, é do William, 5 e 400, é condicional. Lote número 142, Audi A3 1.8, Turbo 2033 em leilão, R$890 referente à logística, por conta de quem comprar, R$8.600, a maior oferta por enquanto, R$8.600 eu tenho, quem dá mais? R$8.600 oferta, não mais, R$8.600 eu tenho, R$8.600 oferta, R$8.800 oferta por enquanto, não mais, 8.800 eu tenho, e se não mais, estou pegando o condicional do Lima, 8.800 oferta por enquanto, e se não mais, estou pegando esse condicional, dole duas, R$8.800, e se não mais, é condicional. Lote número 151. É você ou eu? É, sou eu. Vai, então faz. Fox! Pega. 1.0 2005, tem R$570 referente à logística por conta de quem comprar.
É sinistro, custo crivo de sinistrado no documento. Eu tenho uma oferta de R$ 6.600 de oferta por enquanto, e quem ainda mais? R$ 6.600 é da Betinha, R$ 6.600, R$ 6.800 eu tenho R$ 6.800. É o Deusinho de Campinas, R$ 6.800 eu tenho por enquanto, quem ainda mais? R$ 6.800 eu tenho, não mais? R$ 6.800 é condicional do Lima, R$ 6.800 eu tenho de oferta por enquanto, R$ 7.000, R$ 7.000 tá chegando, e R$ 200, R$ 7.200 eu tenho, R$ 7.200 e quem ainda mais? R$ 7.200 eu tenho, R$ 7.200, cadê o Victor? R$ 7.400 eu vendo, R$ 7.200 eu tenho, tô pegando o condicional do Lima, R$ 7.200 eu tenho, R$ 7.200 oferta, e se não mais é condicional na cara do gol? Dole 2 e 4, 7 e 4 eu vou vender do Lima, 7 e 4 e 6 eu vou vender do Lima, 7 e 600 eu tenho, 7 e 6 é de Campinas, 7 e 6 eu tenho, vou vender dole 2 e R$ 7.600. A maior oferta é venda. 154 lote, é um C3 XL 1.4 Flex 2007-8, tem R$ 550 referente à logística. Por conta de quem comprar, bloco do motor danificado, tá em regularização por conta de quem comprar. R$ 6.200 eu tenho do sem problema. R$ 6.200 eu tenho, R$ 6.200 a oferta por enquanto, R$ 6.200. R$ 6.200 eu tenho por enquanto, e quem ainda mais? R$ 6.200 eu tenho no C3 e 4. R$ 6.400 é de Agulhos e R$ 6.000 é de Botiuca. R$ 6.600 eu tenho, R$ 6.600 a oferta do C3. R$ 6.600. R$ 6.800 eu tenho por enquanto de Sorocaba. R$ 6.800 eu tenho por enquanto, R$ 6.800, estou pegando o condicional do Lima, R$ 7.000, R$ 7.700, R$ 7.000, tá chegando, R$ 7.000 por enquanto é condicional do Lima, C3 2007-2008, R$ 7.000 eu tenho de oferta condicional, dole 2 e R$ 7.000, se ninguém mais, é condicional. Lote número, lote Ford K-Flex 289 em leilão, R$ 2.790 referente à logística, por conta de quem comprar, e é sinistro, R$ 6.000 eu tenho de oferta, é sinistro, R$ 6.000 a oferta por enquanto, e se não mais estou pegando o condicional do Lima, R$ 6.000 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais estou pegando o lance é condicional, dole 2 e 200, condicional do Lima, 6 e 200 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais é condicional, dole 2 e 6 e 200 reais, e se não mais é condicional.